Oiê, mas primeiro, solta a vinheta. Oi gente, tudo bem? Bom, no vídeo de hoje é mais um vídeo do Kawaii World. E o vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês eu fazendo a minha casa na floresta, tá bom? É uma casa que fica na beira do mar. E hoje vai ser a parte 1, tá bom? Porque não vai dar pra mostrar toda a casa nesse vídeo. Bom, eu espero que vocês gostem. Já no início, deixe seu like, compartilhe o canal e aproveite o vídeo. Nesse momento, já tinha feito a área externa da casa, meio que a porta, enfeite e tudo mais. Nessa parte, eu tava fazendo meio que uma cobertura para botar uma mesa e algumas florzinhas. Eu vi que tinha errado ali porque não tava começando do lado, quer dizer, meio que em cima dos suportes que eu botei. Então eu quebrei ali aquela parte e consertei. Eu percebi que naquele canto ali tava faltando, eu só preenchi. Eu tinha botado essas plantas aí que ramam pela casa. E acabou que elas começaram a ramar na minha porta e no lugar onde elas não deveriam. Então eu tenho que ficar aparando elas. Depois que eu terminei de enfeitar tudo por fora, eu peguei uma cama, dormi. Depois que eu acordei, tá de dia já, eu fiz uma escada e eu botei alguns barcos. Na verdade, eu não sei muito bem pilotar esse barco, entendeu? Eu não consigo dar uma volta lá, mas depois eu tive que pegar ele e voando mesmo, porque eu tava no modo criativo. Daí eu já fui pra dentro da casa. Como a área que eu tava fazendo na minha casa, que é meio que uma casa subterrânea, entre aspas, tipo, quando eu ia mais um pouquinho mais pra frente, já dava lá pra cima. Então, depois, na segunda parte, provavelmente eu vou ter que botar mais blocos lá em cima pra eu conseguir deixar a minha casa maior, né? Esse daí vai ser meu quarto. Primeiro eu comecei tirando essas paredes aí, que tava toda bagunçada, e botei um tipo de bloco só. Depois eu decorei meu quarto botando uma cama, um bloco de pedregulho, de pedra, aliás, desculpa, e um vaso com flor. Depois ali eu fiz meio que um murinho, pra tipo, não ficar bem exposto no quarto.
Depois eu botei um carpete, porque aquele chão tava muito feio, tava areia, tava pedregulho, tava grama, tava tudo ali. E acabei quebrando mais um pouquinho da parede pra ficar igual ao quarto. Botei uma porta ali que eu tinha quebrado. E também botei carpete branco, porque aquele chão também tava muito feio. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, compartilha o canal com todo mundo. Beijo!